E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marquinho do Sítio Santa Cecília. No vídeo de hoje, eu vou estar mostrando a nossa produção aqui no sítio para responder a pergunta do Cauã Gabriel, que ele perguntou como eu vendo o que eu produzi no sítio. Então, o nosso vídeo de hoje vai ser como vender a produção do sítio, né? Você vai lá, assiste vídeo no YouTube para poder aprender como produzir, compra o seu sítio, procura assistência técnica produz bastante coisa no seu sítio, mas e daí na hora de vender? Como que faz? Como que você vai vender aquilo que você tanto sofreu para tanto trabalhou para conseguir produzir? Então no vídeo de hoje eu vou passar sete dicas, sete formas para você estar tá vendendo aí o que você consegue produzir no seu sítio. E a primeira dica que eu vou passar para vocês é uma forma que a gente já teve problemas é, com ela, que tem as suas vantagens e as desvantagens. Mas talvez seja a mais prática que é você vender para um atravessador, um intermediário. Então tem a vantagem de que é mais fácil, né? Às vezes você trabalha na roça o dia inteiro, não tem tempo de sair vendendo a sua produção. Então tem aquela pessoa que vem no sítio buscar a compra, né? E aí é mais fácil para você, dá menos trabalho. Só que ela tem duas desvantagens: primeiro, que você vai receber menos, né? porque a pessoa que comprar, ela vai comprar para revender. Então o valor que ela vai pagar para você vai ser menor do que se você fosse vender direto para o consumidor ou direto para o supermercado. E a outra desvantagem é que corre o risco de levar calote, né? Aqui com a gente já aconteceu nas bananas. Então tem essas duas desvantagens aí é uma forma que eu particularmente não gosto, né? Isso aí como eu falei só caso você é, não tem tempo nenhum para para estar tá vendendo e aí pode optar por essa situação a segunda forma é você vender para o mercado né e é uma maneira mais segura porque geralmente quem é do mercado paga direitinho né e vai precisar sempre porém tem aquela questão das trocas né então ela tem a vantagem de você vender melhor é já vai receber o dinheiro só que muitos mercados pede troca então você leva lá o seu produto e aí se acaso não vender que perder você tem que dar outro no lugar então muitos mercados fazem isso então isso é uma vantagem né porque é só colher e levar lá mas tem essa desvantagem aí da troca e a terceira forma é a feira é o que a gente trabalha aqui ultimamente né e tem dado retorno a desvantagem da feira é que dá muito trabalho então você tem que trabalhar todo dia aqui a gente tá fazendo três feiras por semana meu pai que vai fazer as vendas né eu fico aqui cuidando mais do sítio estou indo trabalhar na propriedade de alguns vizinhos mas a minha vontade é ficar só aqui no sítio né? e a gente tem a horta tem pomar tem banana tem as galinhas ornamentais também que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês né? então a feira ela dá trabalho. Muitas vezes tem que acordar de madrugada, tem que preparar, colher, embalar. É, é trabalhoso, é cansativo. Só que ela tem a principal vantagem porque você já volta com o dinheiro na mão, né? Você leva o seu produto, vende é, e já já recebe. Você já volta com o dinheiro, não corre risco de levar calote. Se acaso você vender um outro produto é fiado para uma pessoa e essa pessoa não pagar vai ser pouco, né? Você não vai tomar aquele prejuízo grande, né? Com a gente, não sei se já aconteceu na feira, porque já teve cliente de comprar parcelado, sim, a prazo, demora, mas daí a pessoa vai lá pagando de pouquinho, mas isso aí geralmente a gente faz para quem a gente já conhece, já sabe que é pessoa honesta, né? Não é para qualquer pessoa que a gente vende a prazo e, e espera, não. Né? Mas 95%, digamos assim, de quem compra na feira, já compra e já, já paga na hora. Né? Já dá o dinheiro na hora. Então, a vantagem é que cansa mais, é mais cansativo. Né? A desvantagem e a vantagem é que você vendeu, o dinheiro já está na mão. E aí é uma coisa que se você fazer duas, três feiras por semana, você tem dinheiro toda semana. Né? Então, você está sempre fazendo dinheiro, está sempre ganhando seu dinheirinho. E aí, se você já está gostando do vídeo, está gostando das ideias, está gostando da nossa horta aí que eu vou caminhando e mostrando enquanto eu vou falando, se você quer aprender a montar sua horta em pequeno ou grande espaço, aprender a ganhar de 3 a 10 mil por mês com horta, você tem o Guia Prático Minha Horta Lucrativa, que é um e-book que vai te ensinar tudo sobre horta: como montar os canteiros, como preparar o solo, como fazer o prantio. Como cuidar das verduras que você vai plantar, você vai aprender a época certa de plantar cada tipo de hortaliça, cada tipo de verdura, vai aprender sobre o manejo, vai aprender também o, inclusive o assunto do nosso vídeo, vai aprender como colher, como vender e aí como ter o lucro, né? Você pode ser um produtor aí na sua casa para ganhar o dinheiro para sua família, é, para produzir um alimento saudável para sua família. E você pode também estar tá produzindo aí para vender, para fazer a sua renda. Muita gente tem o sonho de ter uma horta diversificada, uma horta produtiva, uma horta lucrativa, não sabe como, não consegue realizar esse sonho. Então, essa é a sua oportunidade. O link vai estar tá aqui na descrição desse vídeo. Então, não perca essa chance e bora realizar os seus sonhos. Bora ter uma horta bonita, produtiva e lucrativa para você ter o seu dinheirinho e dar uma alimentação saudável para sua família. O link do Guia, do guia Prático Minha Horta Lucrativa. Aqui na descrição e aproveitando também que eu tô mostrando a horta, o tamanho dessa folha desse almeirão aqui que saiu, ó, que coisa mais linda! É falando sobre, um pouco sobre o manejo para poder ter sempre aquilo que vender, né? Você tá sempre tendo produto para vender. A gente planta. É um... o oh, meu Deus, fugiu a palavra. <laughs> a gente planta escalonado, então você tem um produto já. Praticamente na hora de colher. isso aqui tá bem novo. Meu pai já colheu ainda porque tá faltando. Mas aqui tem em torno aí de uns 32, 33 dias esse, esse almeirão aqui. Aí já tem um mais novo aqui plantado. E já tem outro mais novo lá na frente. A chicória é a mesma coisa. Esse daqui é chicória, certo? Aí já tem chicória aqui que vai colher logo, né? Que já tá mais adiantado. E já tem outra mais novinha aqui também Então o segredo para você que quer mexer com horta E está sempre fazendo seu dinheirinho É plantar tá escalonado Você sempre vai ter o produto para vender Para manter o cliente Pessoal, a quarta forma de você vender a produção do seu sítio É a o compra direta do governo Então você vai procurar a emater da sua cidade vai procurar a secretaria da agricultura do seu município aí, né, para fazer o cadastro e daí você vai produzir e você já vai vender direto pro governo, né? Geralmente esses alimentos vão aí para para merenda escolar, para creche, para hospital, esse tipo de coisa, né? E é uma forma excelente de você estar tá vendendo a sua produção primeiro que já é garantido que você vai receber né aqui pelo menos na nossa região quando a gente participou e os amigos da gente que, que participaram é nunca teve problema sempre recebe o pagamento direitinho é uma forma segura de você estar tá vendendo e o preço geralmente é muito bom geralmente é melhor às vezes do que da região é né? uma coisa que ajuda tanto quem recebe o alimento como quem vende o alimento. Então é uma excelente forma aí de você estar vendendo a produção do seu sítio. Aí você já vai ter que ir lá procurar a Emater ou a Secretaria da Agricultura do município. Né? Tem que ter a nota de produtor, tudo certinho. E dá para vender, para ganhar um dinheiro e para tirar o sustento aí do seu sítio. E vender bem a produção por um bom preço e de uma forma eficiente, sem tanto risco. Pessoal, voltei para a horta para falar mais uma forma de você estar tá vendendo seus produtos, que é você vender na rua, né? Isso eu acho que já está na nossa quinta forma de você vender a sua produção. Então, em vez de você fazer a feira, como a gente falou, né? Como eu já falei, é, você vai colher e vai sair na rua entregando nas casas, oferecendo, anunciando. É uma forma eficiente de vender também, né? Você vai estar tá conseguindo fazer os seus clientes, vai voltar já com o dinheiro na mão. Mas eu acho que é uma coisa que gasta combustível, você tem que ficar rodando, né? Você ainda não sabe se vai ter o cliente. Na feira, né? Você já sabe quando você faz a sua freguesia, o cliente está ali. E a outra forma, acho que já estamos chegando na nossa sexta forma aí de você vender a sua produção. Seria como a gente fez um tempo atrás, daí depois não estava vencendo fazer, a gente parou, mas você faz as vendas pela internet. Você monta as cestas, né, os kits que você vai vender. Né, você pode pôr uns dois, três tipos de verdura, você pode pôr fruta, né, aqui a gente tem o pomar também, né, pode pôr raiz, mandioca, é, inhame, batata doce. Então você vai montar uma cesta com os produtos que você produz, você vai anunciar na internet os grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, né? Você vai estar tá divulgando a sua produção, a pessoa vai comprar, faz o pagamento e aí, aí depois você só vai entregar, né? Só vai fazer a entrega. E aí você pode pôr tipo assim, se a pessoa faz comprar uma vez só, né? Uma vez na semana. Você pega e, e cobra um valor. Se a pessoa fechar para o um mês inteiro, né? Se você for entregar toda semana, a pessoa fechar por um mês, você pega e dá um desconto. É uma maneira aí de você já tá fazendo mais vendas por mais tempo, né? Já tá garantindo o freguês, fidelizando o freguês, né? Eu tô falando mais nesse sentido do vídeo pessoal, porque eu acredito que quem tem esse tipo de dúvida. É pessoa que vai praticar agricultura familiar, vai trabalhar com horta, com pomar, com galinha, é, com produtos assim mais do pequeno produtor, né? Porque é óbvio que quem trabalha com soja e milho, cana-de-açúcar, gado de, de corte, né? Essas pessoas já têm o destino certo para a produção deles, né? Então já entrega na, na cooperativa, carrega o caminhão, vai, né? Eu, eu estou buscando mais o público do pequeno produtor. O leite, né? Que aí você produz tem o latifúndio que pega, nesse caso você vai trabalhar com gado de leite. Mas eu gosto mais de fazer queijo. A gente faz queijo, a gente compra leite de uma de uma amiga nossa aqui para fazer o queijo. A gente teve vaca, vamos voltar em breve, se Deus quiser, com as vacas. Porque você fazendo queijo você é, consegue vender por um valor maior o litro de leite. Né? Então daí vai entrar na, na venda na feira, que você pode vender o queijo na feira. se você conseguir tirar o selo, você pode entregar nos mercados né? e, então ele o queijo, o leite entra tudo nisso que eu tô falando. Eu estou mostrando a horta que está mais fácil para mim gravar o vídeo hoje. Mas o leite, o ovo, se você produz o ovo caipira, pode entregar no mercado, pode vender na feira, pode entregar nas casas, né? Pode fazer parte desse kit, né? Você está vendendo pela internet depois está só fazendo a entrega. Então é praticamente tudo se encaixa um porquinho caipira também. Você faz lá o torresmo, faz a, a, a banha. É, faz a carne na lata faz uma linguiça caseira você pode também entregar no mercado pode vender na feira pode entregar nas casas pode usar todas essas formas aí que eu tô ensinando para vocês hoje então não fica restrito unicamente a verdura a fruta a legume né praticamente tudo aquilo que você produzir você consegue entregar vender dessa forma e continuando aqui na internet você divulgando fazendo e os kits é uma forma interessante que às vezes você já consegue encaixar vários produtos de uma vez de uma vez né já fazer uma venda maior como eu falei se você for vender por mês e aí às vezes você já consegue ficar com um cliente fixo que sempre vai comprar seu os produtos da roça Geralmente são mais saudáveis, né? Desde verduras, legumes, até a carne de porco, o ovo caipira, o queijo. Então, tem muito médico que recomenda, tem muita pessoa que vai atrás para comprar por questões de saúde, né? Então, você vai conseguir sim ter o seu freguês e vender e fazer as suas entregas aí e ter uma forma eficiente de você estar tá vendendo os seus produtos, né? E a outra forma de ganhar, a sétima forma, aí, acho que já chegamos. Se eu perder a conta aí no, no processo do vídeo, vocês me perdoem. É o Cole Pague através do turismo rural. Então você tem a sua chácara, o seu sítio. Você vai lá na matéria, procura assistência técnica. Deixa o sítio bonitinho para receber as pessoas, para receber os turistas. Aí você monta sua horta lá. E aí a pessoa vem, você entrega lá uma cestinha para ela. E ela vai vir e vai colher aquilo que ela quer comprar, né? Ah, eu vou colher um pé de alface, vou colher um pé de almeirão, vou colher um pouco de couve, vou colher umas laranjas no pomar, vou colher um mamão maduro ah, ali. Tem goiaba, eu gostei, vou levar, vou levar uma dúzia de ovo caipira. Então aí vai juntando tudo e a pessoa mesmo vem, né? Principalmente no caso da horta e ela colhe, ela já vai ver aquilo que ela tá colhendo, né? E aí e paga e vai embora. <laughs> então é um jeito de você tá fazendo a, as suas vendas, né? Então acaba que ser que é eficiente também, você vai vender é às vezes, se você servir um chá, um café, você pode até cobrar, né, uma taxa para a pessoa tá vindo. Então, aí você vai ganhar duas vezes, né? Você vai ganhar na, na, na taxa que a pessoa vai praga, pagar para visitar o seu sítio, para você apresentar o sítio para elas, né? A sua chácara, a sua propriedade. E ainda você vai ganhar fazendo as vendas, né? Vendendo os, os produtos aí da, do seu sítio, da, da, da sua chácara, da sua produção. Então, vai fazer renda de duas formas diferentes, né? E também, como eu estou fazendo o vídeo aqui, gravando para vocês se você for uma pessoa que gosta de falar, que gosta de se comunicar, você pode também conseguir ganhar seu dinheirinho vendendo a sua produção, monetizando um canal no YouTube, alguma coisa desse tipo, porque hoje em dia é a forma de vender. Eu vejo que mudou muito, né? Quando a gente começou lá atrás com o sítio, que a gente tinha a banana, que era o carro-chefe aqui do sítio, né? E ainda é, mas agora a gente vende na feira. A gente tinha que vender para o atravessador. E a maioria das coisas que a gente via o pessoal produzindo. É se você conseguia vender só para o intermediário que daí ele ia levar para longe. Né? Ia distribuir. Hoje em dia tá diferente. Hoje em dia a gente consegue vender bastante coisa pela internet. E vender na feira fazer entrega. Então a internet tem gente que usa para o mal. Mas se você usar para o bem, é uma coisa que dá muito certo. Que vai conseguir. Fazer você ter o seu sítio lucrativo, fazer as suas vendas, vender tudo aquilo que você produzir. E mais uma vez, a forma como eu falo é geralmente para o pequeno produtor, o médio produtor, aquela pessoa que está saindo da cidade para ir para o sítio, né, que comprou a sua chácara, o seu sítio pequeno, realizou o seu sonho. É né, Porque geralmente quem já está no ramo, quem já trabalha no sítio, já sabe disso que eu estou falando. É quem planta milho, soja, cano já tem o destino certo para entregar. Isso é mais para o pro pequeno produtor, para quem produz esse, esse tipo de coisa. Como eu falei para vocês que eu ia mostrar as galinhas, eu vou lá mostrar as galinhas. Vou dar uma complementada no conteúdo lá que eu tenho a criação de galinhas ornamentais, né? galinha caipira. Quem quiser ver mais sobre elas, tem vídeo aqui mostrando toda a criação aqui no canal. Dá uma, vou deixar o link na descrição também. Do vídeo de atualização da criação. Se você quiser conhecer a minha criação de galinhas completa, vai lá assistir. Então, agora eu vou lá complementar o conteúdo falando sobre elas. Sim. Aí pessoal, agora eu vou mostrar um pouco da nossa criação de galinhas ornamentais para vocês, né? Só para concluir o conteúdo aqui do vídeo, né? Um exemplo que eu tenho para falar. É que é o seguinte: os ovos, ovos galados, geralmente a gente vende pelo correio, né? faz os envios. Então a internet é uma forma de estar tá vendendo e de estar tá conseguindo os clientes. Né? Aqui a gente tem os Brahma Light, que é outra raça de galinha, né? outra cor diferente. Aqui a gente tem uma baia de caipira modelado né? No caso das galinhas caipiras, né? Essas daqui tem maior valor agregado ao ovo por conta da modelagem: galinha sura, galo frisado, pena no pé, pet, topete, pescoço pelado. Mas em se tratando de galinha caipira, às vezes você vai vender ovo para consumo, vai vender frango abatido, né? Então você pode vender na feira também, entregar nos mercados. Né, fazer todo aquilo que eu já falei no vídeo Também você consegue usar na criação de galinhas Então estou só mostrando aqui só para exemplificar Para mostrar que a gente tem também, como eu já falei O vídeo completo de atualização da criação, o link vai estar tá na descrição Pessoal, um recado importante agora Você que vai construir a sua casa na cidade ou até mesmo no sítio e tá precisando de serviço de arquiteto? O meu irmão, ele é um arquiteto. É muito caprichoso, ele é inteligente, ele é criativo e com certeza ele vai fazer o projeto de acordo com o seu sonho. E qual o motivo de você tá contratando ele? É que a gente está em parceria e quem falar para ele que veio pelo canal do Sítio de Santa Cecília vai ganhar desconto. Vai ter desconto aí no projeto. Então se você tá atrás de um arquiteto, tá precisando de um serviço de arquiteto, e quer ganhar aí desconto um bom trabalho com um bom preço é só entrar em contato com meu irmão vou deixar o contato dele aqui na descrição do vídeo e se você vai construir um galinheiro uma sala de ordenha um barracão para guardar maquinário alguma coisa do tipo é que não vai precisar de um projeto arquitetônico mas você precisa da opinião de um arquiteto ele também oferece a consultoria que também está com desconto para quem vim pelo canal do sítio Santa Cecília. Nessa mentoria o que, como vai funcionar, vai ser como se fosse uma consulta, né? Uma consultoria, né? Você vai fazer uma consulta com ele e ele vai te esclarecer as suas dúvidas, né? Por exemplo, ah, qual material é mais existente? Qual material para construir é mais barato? Como que eu vou fazer a, o formato da casa ou do galinheiro ou da sala de ordenha, né? então tudo que for de, que envolver a parte de arquitetura e também é, móveis às vezes você quer fazer um móvel móveis planejado paisagismo jardim tudo que envolver essa parte ele vai conseguir te orientar e esclarecer todas as suas dúvidas então mais uma vez o contato dele está aqui na descrição do vídeo entre em contato fala que veio pelo canal do sítio Santa Cecília que vai ter um bom desconto beleza pessoal então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não deixe de compartilhar, compartilhe com os amigos, deixe o seu joinha, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.